ali como é que é a estrada para ir para Cachoeiras do Beija-Flor. O carro aqui é 4x2. Vamos ver se ele sobe.
Ó o motorista aqui, quem é o motorista, ó. Aqui é bruto, filho. Coitado do meu carro, meu Deus. Olha onde que meu marido veio me trazer. Paraíso achado. Ai. Vai ter que ser um paraíso mesmo, eu vou matar ele.